muito boa tarde, sejam todos bem-vindos à segunda edição do nosso podcast Conversa Aberta, onde trazemos convidados nesse bate-papo super diferente. E hoje, dia 20 de agosto de 2024, estamos ao vivo pelos canais digitais, plataformas digitais, YouTube, Instagram e Facebook. Estamos também com transmissão simultânea em 11 portais. Chega com a gente aí, compartilha, já sabe que todo encontro de terça-feira e quinta-feira estamos aqui. E estamos na segunda edição, então estamos ao vivo com Foco Amazônico, Conexão Amazônica, Portal Opinião Manauara, BBC Notícias, Amazônia Mídia, Portal de Japonês, Portal Giro Amazônico, Portal Diário do Beiradão, Portal Na Hora Exata, o Portal Impacto e o Portal Amazonas Pix. Eu sou Marcelo Brandão e hoje estamos recebendo aqui nos estúdios do Foco Amazônico, doutora Socorro Lopes, né, do Partido União. A senhora é candidata a vereadora da cidade de Manaus. Eu quero já agradecer, uma ótima tarde para a senhora estar aqui conosco, a se apresentar ao nosso público, aos seguidores aí dos portais de notícias, que nós levamos jornalismo com credibilidade, responsabilidade, com todo carinho e respeito a você que nos acompanha, você que assiste a gente, em qualquer lugar da cidade, em qualquer lugar do Brasil, através da internet. Boa tarde, candidata. Boa tarde, meu amigo Marcelo Brandão e toda a sua equipe que aqui está presente. Quero agradecer a oportunidade de nos permitir a interagir com esse povo maravilhoso da minha querida cidade de Manaus. É isso aí, pessoal. Está no ar o seu podcast Conversa Aberta. Já vai compartilhando aí os links que nós vamos estar conversando, batendo esse bate-papo aqui super interessante, descontraído. Eu queria saber da senhora, se a senhora contasse quem é a Socorro Lopes, onde a senhora nasceu, um pouco da sua história brevemente. Quem é Socorro Lopes? Socorro Lopes é uma mãe de família, uma avó, uma esposa, uma mulher guerreira que nasceu no bairro de Educandos, na rua Ana Nogueira, local em que eu me orgulho de ter nascido. Muitos dizem que não, que eu nunca estou lá, mas vocês sabem que eu nunca reneguei o local em que eu nasci e me orgulho disso, tanto que meu maior desejo é conquistar um dia, ver conquistado e construído no local em que nasci, o Prozami, no nosso querido bairro de Educandos, lá no nosso querido Igarapé do Educandos. E eu comecei a minha vida pública como professora do Mobral, no movimento de alfabetização do Mobral, no Hospital Eduardo Ribeiro, né? Antes, um hospital para pessoas doentes mentais. Mas foi o local, gente, creia, na minha flor da minha juventude, foi o local mais maravilhoso em que eu já trabalhei. Em que, quando eles diziam, eu tão jovem, tão menina, eles me chamavam de mãe, creia, Marcelo. Sim, sim. Me chamavam de mãe, eles fugiam lá do hospital para pegar flores na igreja, às vezes no cemitério, ia lá na escola técnica em que eu estudava para levar para mim, para levar para a mamãe. Então, quando ele dizia que mamãe eu te amo, ele amava de verdade, porque infelizmente, naquela época, as pessoas tinham vergonha de dizer que tinha um parente que tinha qualquer transtorno mental que fosse. E às vezes, meu irmão, veja hoje que graças ao nosso bom Deus, às vezes, talvez, essas pessoas fossem até autista, né? Mas eles não eram, a família tinha vergonha. Graças ao nosso bom Deus, hoje, o autista é reconhecido. O autista, a sua família estende a mão e tem orgulho de ter. E isso é muito bom. Eu me sinto lisonjeada de que naquela época, e muito triste, entristecida, porque naquela época não era reconhecido isso. Era reconhecido de forma, era alijado da sociedade. Quando a senhora fala aquela época, só para a gente colocar na linha do tempo, quem está nos acompanhando, em que ano mais ou menos? 1970. 1970, 69, 70. E a senhora era professora lá? Eu era professora, era uma menina, mas eu estava lá, era uma garota na minha flor da minha juventude, da minha adolescência. Trabalhei no hospital Colônia Eduardo Ribeiro, até completar os 18 anos que eu estudava na escola técnica e consegui fazer um estágio na SUFRAMA. E fui para a SUFRAMA depois. Mas aí iniciou a minha carreira pública, na minha vida pública. Voltando só para falar do lado Eduardo Ribeiro, queria perguntar à senhora quanto tempo a senhora ficou lá como professora e o que a senhora pode dizer de experiência, de aprendizado que a senhora teve ali naquele local? Eu fiquei de 15 aos 18 anos.
experiência muito digna, muito maravilhosa, em que, como eu disse para você, eu durante a semana eu dava aula de manhã e os finais de semana eu ia fazer lazer. Era, tinha uma grande mangueira, muitas mangueiras ali atrás, e eu ganhei de presente uma vitrolinha verde, eu não esqueço nunca, de plástico. E eu colocava os nossos pacientes e alunos para dançar. Eu lembro que a música que eles mais amavam era Fumacê. Não é do seu tempo, com certeza. Não. E como, que momentos que, ali que é adquirir, ver quanto as pessoas precisam de um carinho, de uma mão amiga. A gente consegue, num lugar como esse, ter mais humanidade, empatia, ver a vida diferente, né? A gente olha aqui, poxa, como a senhora falou, de hoje o autista tem o seu espaço na sociedade, tem o respeito. Tem o respeito, e a família não coloca mais ele não, de lado. Muito pelo contrário, estende a mão. Acham sim que o autista é uma bênção, e é uma bênção verdadeiramente. Foi continuar a sua história depois lá do hospital lá psiquiátrico, né? Do Hospital Ribeiro, a senhora foi. Depois eu fui para a Secretaria de Segurança da Polícia Civil, eu fui escrivã de polícia, fiz o concurso, passei no concurso e desempenhei por muito tempo como escrivã de polícia. Aquela época a mulher não podia tirar plantão em delegacia, mas como a época eu estava chefe de gabinete do secretário de segurança, e ele me permitiu que eu tirasse, porque plantão em delegacia, porque, gente, ali sim também você vê como a vida é dura. Eu não tinha ainda nenhum filho e ali eu aprendi que a vida é muito dura quando você vê um filho seu ser preso, um filho seu à margem da sociedade, né, praticando coisas indevidas. Então, isso tudo nos serve como lição para que você veja e possa conduzir os seus filhos. Era só o que eu pensava. Meu Deus, eu preciso aprender aqui para que eu possa conduzir os meus filhos pelo caminho do bem. Porque pense, meu amigo Marcelo, quem é a mãe que não quer que seu filho seja um doutor? Eu, só eu? Não, você. Todas as mães querem que seu filho seja um doutor, não é? Mas infelizmente hoje, com as adversidades, com a situação tão difícil, hoje a mãe, ela é mãe e pai, não é? Porque hoje o marido, geralmente, o homem faz esse filho e ele não quer admitir. Ela tem que lutar, você tem que lutar na justiça. Por isso que nós precisamos estender a mão para as mulheres e precisamos pedir aos nossos administradores a construção de maiores creches, né? Porque a mãe, ela sai cedo e ela precisa deixar o seu filho em algum lugar, em um lugar seguro. Aí você, cada uma dessas coisas, elas vão trazendo outra. A mãe, ela precisa deixar seu filho num lugar seguro. Veja a violência que tem com as crianças hoje. Aí você pensa, onde é o lugar seguro? Você vê que há umas duas semanas atrás, aquela criança foi espancada violentamente, né? E morreu, veio a óbito por uma outra criança. Então, é por isso, você, mamãe, tome conta do seu filho direito. Dê-lhe educação, porque somente através da educação nós poderemos ver a diferença. Sabia? Eu nasci, Marcelo, nós nascemos 10 filhos no bairro de Educandos. Nós éramos 10 filhos, 8 mulheres e 2 homens. E a mamãe, em um local em que não entrava nem bicicleta. Nem bicicleta. E a mamãe dizia sempre pra gente, só tem uma forma de vocês saírem daqui, através da educação, estudando. E a minha mãe tinha razão, ela foi sábia. Todos os 10 filhos tiraram curso superior, mas ela também dizia, mais um dia vocês voltam, porque ninguém renega suas origens. Uhum. E todos nós voltamos. Eu amo o local em que nasci, estou propondo, colocando meu nome a julgamento com você. Somente você poderá me conduzir a esses caminhos políticos que eu estou lhe propondo, a somar com você, a dar as mãos com você, para que juntos possamos chegar à Câmara Municipal de Manaus.
E a senhora é conhecida como a advogada do povo, é isso? Eu sempre desenvolvi o trabalho hoje na Assembleia Legislativa, se é que eu posso dizer hoje, porque eu sou funcionária da Assembleia Legislativa por 42 anos. Então não é tão hoje, quase a sua idade. Eu passei só um ano a mais. Olha aí, tá vendo? Eu tô hoje com 43, sabe? Olha aí, quando você já tinha um ano, eu entrei na Assembleia Legislativa isso. Como funcionária, né? Sim, senhora. Então Deus me deu essa oportunidade, porque essas oportunidades nos é dado por Deus. Porque Deus, ele disse, faz por onde que eu te ajudarei. Minha mãe e meu pai, eles fizeram por onde. Eles nos educaram dizendo que somente através da educação nós poderíamos fazer a diferença. E isso é verdade. O que os nossos administradores precisam, meu amigo, é ver que somente através da educação se faz a diferença. É empregar, liberar mais verba para a educação. Valorizar você, professor. Porque quem nunca teve um professor? Todos sempre tiveram um professor. Nós precisamos deste grande mestre, porque todos, independente da profissão que você escolha, você passará por um banco de escola e terá aquele ser humano maravilhoso, aquele grande anjo, que é você, professor. Doutora Socorro, a sua bandeira principal da sua campanha é a educação? A minha bandeira principal, meu amigo, é a mulher também. A mulher. Olha, você, cada vez que eu ouço, que eu vejo nas redes sociais, que eu vejo na televisão, que são mortas 40 mulheres por dia no Amazonas. A violência contra a mulher. Sabe por que a mulher? Ah, socorro, e os homens? Eu digo para você, quem não nasceu de uma mulher? Todos nós nascemos de mulher, independente de sexo. Todos nasceram de uma mulher. E hoje as mulheres são brutalmente espancadas, são brutalmente mortas, não é? O feminicídio, ele está uma coisa muito crescente. E nós precisamos, você mulher, diga não à violência. Não aceite, seja qual for. Não é só a violência física, não. Existe a psicológica. Muitas e muitas outros tipos, outra forma de violência. Se você não disser não, você será mais uma vítima dessas 40 mulheres que são mortas por dia. Isso nós não podemos aceitar. Nós precisamos dizer não. E outra coisa, meu irmão, e contra as crianças, é um verdadeiro absurdo os maus tratos, os abusos sexuais contra as crianças. Também precisamos dizer não. Mamãe, tenha mais cuidado. Não confie, não acredite. Não confie de deixar com seu irmão, com seu primo, com seu tio. Porque você tem que estar sempre com o olho aberto, outro fechado. Porque senão a sua criança será uma vítima. E isso nós não podemos admitir. Né? Aí quando você puxa para o idoso, os maltratos contra idoso é muito grande. Você não pode admitir isso. Isso é inadmissível. O maltrato contra a criança, as coisas que estão acontecendo com as mulheres e também com o idoso. Pessoal, você está acompanhando ao vivo aqui conosco na plataforma digitais o nosso programa Conversa Aberta. E hoje estou recebendo a doutora Socorro Lopes do Partido União Brasil. Ela é candidata a vereadora aqui no município de Manaus. E você que está acompanhando a gente pelos portais de notícias, 11 portais conectados com a gente, estamos ao vivo, diretamente dos estúdios aqui do Foco Amazônico, estamos conectados com o Foco Amazônico, Conexão Amazônica, o portal Opinião Manauara, BBC Notícias, o portal Amazônia Mídia, o portal de japonês, o portal Giro Amazônico, o portal Diário do Beiradão e Na Hora Exata, e o portal Impacto e o portal Amazonas Pix. Seja bem-vindo à nossa segunda edição do nosso bate-papo aqui, o Conversa Aberta. Recebendo a candidata aqui, a vereadora Socorro Lopes. A gente tem uma pergunta aqui, doutora, que a senhora já foi candidata duas vezes, né? É verdade. E não conseguiu, pela eleição, chegar lá. O que faz a senhora pensar que agora a senhora vai ter mais confiança do povo, a senhora se acha mais preparada? Qual é a diferença que a senhora pode falar para a gente das últimas duas campanhas para essa deste ano de 2024? Uma das eleições que eu participei, eu fui a primeira suplente, né?
Não logrei êxito, mas consegui ser a primeira suplente. E eu digo não, o povo realmente ele não precisa. Mas, gente, cada dia que passa, mais eu vejo que o povo precisa. O povo precisa acreditar na mulher. As mulheres, elas estão muito alijadas do sistema. E isso não é justo. Tu sabe por quê, meu amigo Marcelo? Mais de 50% dos eleitores amazonenses, sabe o que, que é? São mulheres. E você, mulher, por que não vota em mulher? Por que você não dá os votos, não nos dá um voto de confiança? Nós precisamos nos unir, porque somente unidas nós vamos ver e vamos demonstrar e provar que nós temos tanta força quanto os homens. Eu não quero ser melhor do que os homens. Eu não quero estar à frente dos homens. Eu quero estar lado a lado, porque nós temos o mesmo intelecto. Até porque, às vezes, eu penso que temos mais. Sabe por quê? Porque nós, mulheres, conseguimos fazer mais de uma coisa ao mesmo tempo, coisa que os homens não conseguem. E isso é provado cientificamente. Então, mulheres, tenha mais confiança. Confie, dê um voto de confiança a nós, mulheres. Socorro Lopes, 44567 para a vereadora. Muito bem. É, candidata, vou estar falando sobre, a senhora falou sobre as mulheres aí, eu queria tocar até nesse assunto. Como que a senhora vê a mulher, a política, né? Que de um tempo para cá, muitas mulheres estão, a senhora está aí falando e tudo mais. A senhora é a favor da mulher se empenhar mais, se interessar mais por política, porque a gente vê mais os homens interessando na hora do voto. Às vezes a mulher vai pelo voto do marido e tudo mais. Como é que a senhora vê a mulher na política atualmente amazonense? Gente, eu não vejo só a mulher na política. Veja agora, acabou de acontecer as Olimpíadas, não é? Quem foram as três medalhas de ouro do Brasil? As três medalhas de ouro do Brasil, minha irmã, meu irmão, minha amiga, meu amigo, foram de três mulheres. Então vejam, as mulheres começaram a mostrar a diferença, que elas também são capazes, elas estão mostrando para que elas vieram. Então confie, acredite, dê um voto de confiança, que você vai ver que tudo irá melhorar. Muito bem, candidata, vamos falar um pouco da política de Manaus atualmente. Como a senhora vê, como agora com candidata a vereadora, a política atual no Amazonas? Eu falo na política em geral, os candidatos que estão aí atualmente e os candidatos que estão agora se apresentando. Primeiramente, quero que a senhora falasse como a senhora vê a política atualmente. Reflete no que é a cidade hoje, né? Através da política, através do governo que está sendo. É verdade. A senhora falasse do município de Manaus. A política é o município de Manaus, né? É, quando você, todo dia de manhã que você liga a televisão, você vê que tem ônibus assaltados. O pai de família, a mãe de família, o trabalhador não pode mais ir para o trabalho, porque no meio do caminho vai entrar os marginais e assaltar. E são violentos. E cadê nossas autoridades? Onde estão nossas autoridades para proteger você? É um dever do Estado, diz a Constituição, proteger seu povo. Não é? Uma dessas coisas constantes da Constituição é o dever de proteção, de segurança. E não está tendo segurança. Mas eu quero lhe dizer que o meu candidato, o nosso candidato a prefeito de Manaus, Roberto Cidade, uma das propostas dele é justamente aumentar o contingente de guardas municipais, colocando-os nos terminais, colocando também nos ônibus, porque não adianta tu colocares as melhores câmeras para você flagrar, monitorar tudo aquilo que acontece. E aí, a câmera vai sair de lá e vai surpreender o bandido? Não vai. Porque, infelizmente, ele chega lá, sabe o que é que ele diz? Eu sou advogada. E tu sabe o que é que o bandido diz? Eu chego lá na audiência de custódia e sou liberado. E, infelizmente, é isso que acontece. Infelizmente. E o nosso povo, como está o nosso povo? Está aí, ao Deus dará, sofrendo as penas. E isso, meu amigo Marcelo, são todos os dias é que acontece isso. Todos os dias, ônibus, as pessoas são assaltadas na hora de ir trabalhar, na hora que vem para casa, não tem hora. Mas sabe por quê? Porque a segurança está muito grande. Então, precisamos que os nossos administradores vejam mais isso com carinho, para que o nosso povo pare de sofrer. Isso não é justo, isso é injusto.
E eu, como advogada, na condição de advogada e principalmente na condição de cidadã, eu me sinto muito transtornada com os acontecimentos. Na condição de advogada, quando eu vejo que o bandido, ele diz na sua cara, eu vou ser preso, mas eu vou ser solto na audiência de custódia. Ele já tem essa certeza, né? Já tem a certeza. Ele já vai falando o que vai acontecer. Já. Impressionante, né? Já. A violência imperando a nossa cidade. É verdade. É. Agora eu queria trocar de tema, conversar com a senhora sobre, sobre a saúde, sobre as UBS, né? Aqui em Manaus, muita gente fala, tem essa demanda aqui, que a senhora pode falar sobre a nossa saúde. E qual seria os projetos do seu candidato, da senhora, em ajudar a melhorar a saúde? A nossa saúde, gente, ela está muito precária, não é? Muito precária. O nosso candidato, o Roberto Cidade, ele propõe, né, um dos projetos dele é justamente melhorar esta questão da saúde na cidade de Manaus, de fazer também, construir o hospital municipal. Isso é muito importante. Gente, você vai, não tem um remédio, não tem nada. O povo vai para os locais onde eles são atendidos, é verdade, mas não tem o medicamento. E ele não tem como comprar. Para você ter uma ideia, você vai lá, aí é atendido pelo médico, já que tem um médico, e na hora não tem a medicação. Você se propõe a comprar medicamento, e o que que acontece? Ele não aceita que compre o remédio. Não aceita. Não, eu não pode trazer remédio para cá, não pode comprar. E aí, como é que vai fazer? Como é que o povo vai fazer? Aí eu pergunto à autoridade, como é que o povo vai fazer se ele nem puder comprar o remédio, já que ele está sendo atendido lá pelo médico? Ele não pode comprar. Quer dizer, se correr o bicho pega, se ficar o bicho come. Então nós precisamos de ações públicas que melhore a questão da saúde na cidade de Manaus, urgentemente. É um dos projetos do seu candidato. Com certeza. E tudo mais. Com certeza. Muito bem. E independente, né, do prefeito que ganhar, a senhora vai de forças, vai continuar com a mesma coisa. Forças, claro. Ninguém levanta a questão de bandeira. Isso. A minha bandeira que eu levanto é a bandeira do povo. Essa é a bandeira que eu levanto. É o povo que está sofrendo. É o povo que precisa da mão amiga dessas pessoas que estão se propondo, se candidatando, concedendo o seu nome para concorrer a uma vaga à Câmara Municipal de Manaus. E a senhora, sendo eleita, vai chegar lá na Câmara Municipal. Primeira pergunta, qual é a sua prioridade lá no governo e tudo mais? A prioridade é realmente o povo, né? É isso que me deixa muito triste, o que eu estou lhe dizendo. A questão da saúde e a questão da insegurança. Gente, a insegurança, com essa questão da insegurança, está muito grande. E isso, se houver uma política melhor de criação, de aumento da guarda municipal, a coisa melhora. Porque pensa, tu não poder nem trabalhar, como é que tu vai ter saúde? Como é que tu vai ter educação se tu não tem segurança, porque tu não pode se deslocar? Tu não tem como se deslocar, você não tem como ir para o seu trabalho que você é assaltado. Então, se pelo menos isso melhorar, o povo vai poder ir e vir, vai ter dignidade, porque ele vai chegar ao trabalho dele com segurança. Porque qual é a dignidade? Quando é que nós, cidadãos, temos dignidade? Quando temos um emprego, quando nós mesmos nos sustentamos, nós não precisamos viver de bolsa nenhuma. Mas nós temos dignidade porque nós temos um emprego. Nós sabemos que tem o pão nosso de cada dia para o nosso filho comer quando chega em casa. Nós sabemos que lá nós deixamos nossos filhos na creche porque lá ele vai ter segurança. Nós sabemos que você criar colégios de tempo integral, porque o nosso filho vai estar estudando o dia todo dia, ele tem uma merendinha dele, ele tem um almoço e ele está com segurança lá dentro. Então isso, meu irmão, tem que ser prioridade. E tudo começa pela educação. Eu volto a lhe dizer, meu irmão, nada começa por outra coisa, mas pela educação. Nós precisamos
observar e dar condição para que a mãe de família vá trabalhar, mas que ela deixe os filhos dela com segurança. Olha como tudo gira em torno de tudo. Vai para a educação, vai para a saúde, vai para a segurança. É o que nós precisamos, meu irmão. É exatamente. E aí, um dos projetos que a senhora comentou, aumentar o número de creches, né? Que aumenta o número também de mães solteiras que precisam trabalhar e querem, às vezes, deixam de trabalhar. Não tem porque não tem que deixar seus filhos com segurança? E a senhora, como mulher, entende muito bem isso. Com certeza. Com certeza. Isso é muito importante. Aquilo que eu lhe disse. Hoje, as mães são pães. Elas são pai e mãe, na maioria. Pães. Não é? Na maioria, hoje, na cidade de Manaus, no estado do Amazonas, as mães são pães. Elas estão batalhando, estão chorando, querem ir trabalhar, querem a luta. Mas, meu Deus, onde eu vou deixar meu bebê? Onde eu vou deixar meu filho? Eu não tenho uma creche de tempo integral ali que ele fique. Eu não tenho um colégio de tempo integral. Será que eu vou deixar meu filho e vai acontecer o que aconteceu com o filho da vizinha que foi espancado até a morte? Então, tudo isso. Olha como tudo gira na segurança. Não é, meu amigo querido? Então, precisamos urgentemente. E quero lhe dizer que serei uma voz combativa que vou dar muito trabalho. Porque eu não deixarei jamais, não me calarei jamais diante de nada. Eu falarei diante de tudo e de todos, contra tudo e contra todos, se for para o bem do meu povo. Muito bem, gente, estamos aqui ao vivo na segunda edição do nosso podcast Conversa Aberta. E hoje recebendo a doutora Socorro Lopes aqui do Partido União Brasil, candidata a vereadora aqui, dando esclarecimentos aqui, vocês conhecendo também a candidata. Estamos ao vivo pelos portais digitais, né, pelos portais de notícias e as plataformas digitais. Estamos aqui diretamente do estúdio do Foco Amazônico. E justamente com o Foco Amazônico estamos em conexão com Conexão Amazônica, Portal Opinião Guanauara, BDC Notícias, Amazônia Mídia, Portal do Japonês, Portal Giro Amazônico, o Portal Diário do Beiradão, o Portal Na Hora Exata, Portal Impacto e o Portal Amazonas Pix. Sejam bem-vindos, boa tarde, você que está chegando agora. Estamos na nossa segunda edição daqui do nosso podcast Conversa Aberta. Estou aqui conversando com a doutora Socorro Lopes. E vamos entrar no assunto aqui. Eu queria saber como é que estão as suas andanças por Manaus, como é que estão as suas visitas com os líderes comunitários, como a senhora é recebida. Porque às vezes quando a gente fala de político, candidato a político, a gente vai nas comunidades, as pessoas elas fecham a porta, fecham a cara, cobram, né? As pessoas hoje estão cobrando mais. Eu queria saber como é que a senhora tem andado lá, como é o povo tem recebido a senhora e qual a principal demanda que eles encontram a senhora, gente, e falam. Gente, eu tenho sido, gostaria de agradecer esse povo maravilhoso que tem me recebido muito bem. E quando eles falam com razão, eles não estão errados, não. Peça, vá nas ruas e peçam para o povo dizer para vocês o nome de três vereadores, só três. Ele vai dizer para você que ele não lembra nem quem ele votou. Mas tu sabe por quê, meu amigo Marcelo? Porque eles não estão voltando, não estão vendo as necessidades da população, a necessidade do bairro, porque cada bairro, ele é sujeiro, ele precisa de coisa diferente do outro. O que eu preciso no meu bairro, se é infraestrutura, se é segurança, se é educação, se é saúde, cada bairro tem os seus problemas peculiares. E os nossos vereadores não estão indo nas comunidades para ver o que que o bairro, porque só sabe onde o sapato aperta, quem causa. Entendeu? Hoje foi engraçado, eu fui comer um pastel, lá ali ao lado da Igreja do Remédio tem um carrinho que eles vendem salgado de macaxeira. Eu adoro comer ali aquele salgado. Lá no centro, né? Ali no centro. Um abraço pro pessoal do centro que nos acompanha. Isso. Aí, tá? Forte abraço acompanhando o pessoal do centro com a gente aí. É verdade. O nosso Conexão aqui com o Foco Amazônia, com todos os portais, nossa Conversa Aberta. Aí e aí? Pedi um salgado. Tava comendo já um salgado. Eu e minha sobrinha, a gente comendo um salgadinho maravilhoso. E para um rapaz, um senhor em um carro bacana. Ele disse, eu comendo salgado, não tenho nada característico de que eu sou candidata. E ele disse, eu acho que ela é candidata, ela só volta daqui a 4 anos para comer esse salgado de novo. E lá o cidadão, o dono da banca, ele disse, não, o senhor está enganado, ela é uma cliente que vem aqui toda semana e de muitos anos. Aí o rapaz ficou olhando, é verdade? Ele disse, porque o senhor não conhece.
Ele fechou o carro dele e foi embora. Então as pessoas, elas querem ser juízes para estar julgando, não é? Então, isso que eu digo para você, nos bairros. Aí eu disse para minha sobrinha, tá vendo, tia, que homem mal educado? Eu digo, não é não, minha filha. É porque as pessoas hoje, elas já andam tristes por tantas promessas que não são cumpridas. Elas são vítimas da política. Não é que sejam mal educados. É porque muitas vezes, hoje saiu uma pesquisa em que eu vi a pessoa falando que quase 50% de gente não sabe quem votar. Do eleitorado. Mas tu sabe por quê, Marcelo? Porque as pessoas já não sabem quem acreditar. São muitas promessas e pouca coisa a cumprir quando chegam lá. Mas sabe por quê? Muitas vezes você, eleitor, é o culpado. É o culpado porque não sabe escolher. Sabe escolher. Veja a vida pregressa das pessoas. O que elas fizeram antes? O que elas fazem? Será que elas só estão atrás de um emprego? Muitas vezes sim, só estão atrás de emprego, quando conseguem, bye bye, adeus ao eleitor. É por isso que o eleitor hoje está revoltado, entendeu? Mas não fique revoltado não, dê um voto de confiança, que muita gente boa está aí, colocando seu nome à disposição, porque você precisa acreditar. Graças a Deus, nós vivemos em um país democrático, a democracia é o que rege o nosso país. Então, isso nós temos que agradecer a Deus. E temos que aproveitar e saber escolher. Muito bem. Doutora, se a senhora eleita for, a senhora chega lá na Câmara, eu queria saber o seguinte. A senhora já, como a senhora disse, está visitando, né, as comunidades, os líderes das comunidades lá, tudo bem. A senhora é eleita. Como é que a senhora vai fazer para ter um canal de acesso a essas pessoas? Porque que eles reclamam também, quando o candidato chega lá, troca de número, às vezes a gente não consegue falar com o candidato mais, subiu, aí tem que falar com o assessor, tem que falar com esse. Como é que a senhora vai, como é que a senhora vai trabalhar para receber as demandas das pessoas com qual a senhora andou durante essa caminhada da eleição? Gente, eu gostaria muito de, quando lá eu chegar, eu quero desenvolver um trabalho de conscientização nas comunidades dos direitos e deveres do cidadão. E principalmente os seus direitos. Porque quantos não sabem que tem aquele direito? Entendeu? Quantas vezes ligam para mim, doutora, está acontecendo isso, isso, isso. Meu amor, isso é muito fácil. Faça assim. Mas, doutora, eu posso? Pode. Sabe por que muitas vezes não fazem? Porque não sabe dos seus direitos. E quero dizer a você, me cobre e tenha certeza que você não precisará cobrar. Eu quero desenvolver um trabalho na área jurídica junto às comunidades, que eles tenham acesso a pessoas. Não quero competir com a defensoria, porque cabe à defensoria assistir de forma gratuita, porque você é defensor, você ganha do povo para defendê-lo de forma gratuita. E eu sei que são muito poucos defensores para uma demanda muito grande na nossa cidade de Manaus, no nosso estado do Amazonas. A demanda, meu amigo Marcelo, é grande demais. Então, os defensores, a quantidade é muito pequena de defensores para defender esse povo que tanto precisa. Não é porque eu não queira trabalhar nem nada não, eles trabalham, eles batalham. Mas é muito pouca. E eu gostaria imensamente, em me elegendo, de somar forças com esses defensores para ajudá-los a minorar os problemas da população que tanto sofre, precisando deste profissional da justiça que é tão necessário, meu irmão. Muito necessário. Verdade. A senhora tem sua agenda para amanhã? Minha agenda para amanhã, eu quero fazer uma caminhada lá na minha querida Feira da Panaí, local em que eu nasci, no bairro de Educandos. Então, eu estou propondo ir almoçar lá na Feira da Panaí para conversar, para ver mais de perto as necessidades do meu povo da Feira da Panaí. Muito bem, então o pessoal está avisado aí, pessoal da Panaí, quiser encontrar a doutora amanhã na Panaí, né? É verdade. Que hora amanhã lá? Eu vou estar lá umas 10 horas da manhã. 10 da manhã. Fazendo uma visita. Muito bem. Bom, vamos chegando quase ao final aqui do nosso programa, o nosso podcast
Conversa Aberta, recebendo a doutora Socorro Lopes aqui, do Partido União Brasil, candidata a vereadora de Manaus, pessoal. Quero já agradecer a senhora ter vindo aqui e deixar a senhora falar com o seu eleitor, falar suas redes sociais, quem quiser acompanhar mais seu trabalho, a senhora divulgou sua agenda amanhã na Panaí. Uhum. Fica à vontade, câmera 2 é sua. Você, eleitor, mais uma vez, eu quero agradecer a oportunidade que o Marcelo está me dando, e esse programa maravilhoso, essa sua equipe, Marcelo, de estar aqui com você. Saiba escolher. Você vai ter mais uma vez a oportunidade de escolher. E eu estou aqui para estender a mão, para que juntos possamos chegar à Câmara Municipal de Manaus. Não esqueça, vote Socorro Lopes, 44567. Um beijo no coração, amo vocês. É isso aí, gente. Estamos chegando ao final do nosso Conversa Aberta, aqui nosso podcast de toda terça e quinta-feira. Estamos na segunda edição. Agradecendo a todo o público, todos os seguidores que estavam no portal Foco Amazônico, Conexão Amazônica, Opinião Manauara, BDC Notícias, Amazônia Mídia, Portal de Japonês, Giro Amazônico e o Diário do Beiradão, na hora exata, o Portal Impacto, o Portal Amazonas Pix. Quero agradecer a todos e candidato. Muito obrigado. Obrigada também, que Deus abençoe a todos nós. Muito obrigado. Aí quero agradecer a todos que participaram aqui, se manifestando de alguma forma ou outra, e sou muito grata e prometo, não irei decepcioná-los. Isso aí, gente, no final, mais uma edição, te vejo na quinta-feira, na primeira edição, às 14 horas, com o nosso podcast Conversa Aberta, trazendo mais outros candidatos aqui a vereador da nossa cidade. Conheça por aqui, compartilha, te vejo na quinta-feira às 14 horas. Forte abraço, tchau, gente. Tchau.